E fala aí, galera, beleza? Hoje também pra mais um vídeo, galera. E hoje nós estamos aí na loja, ó, galera. Estamos aí de noite, né? Viemos aí carregar uns pallets de herbicida. Até tem uma SSM aqui, ó. Uma CMA tá aí pra venda, né? Logo alguém compra. Também tá ali, ó, o Paraná lá, tá carregando já. Deixei ele carregando lá, vim aqui gravar o início do vídeo, galera. Nós vamos estar levando uns pallets de herbicida hoje lá pra ressaca. E nós já passamos de secando, né? O mato lá, só que agora precisa na outra lavoura lá. Nós passamos lá na lavoura de barro. Então vamos tá indo, ó. Também tem o Colono aí, tá bem louco o Keizinho, certo? Tá comprando bazuca aí. Mas então é isso aí, galera. Vou tá colocando a timelapse. E esse vídeo vai ser na timelapse, né? Só pra carregar os pallets mesmo. No próximo nós vamos tá pulverizando aí. E é isso aí, galera. Espero que gostem. Passa nos canais parceiros aí, né? Vai estar na descrição. E também vai estar as páginas aí, galera. Que nós vamos tá liberando os mods lá. Colonada, Força Bruta. Já passa lá, entra no grupo lá, curta a página. E é isso aí. Fui. Tamo junto. Taking, I'm killing your soul.